Então, eu quis gravar esse vídeo porque eu acho que notícia boa tem que se espalhar, né? E a gente tem que dividir tudo que for bom. Eu acho importante eu contar para vocês como que eu cheguei aqui. Porque, para ser sincera, nem eu sei como que eu cheguei aqui, porque eu não tinha vontade de chegar em lugar nenhum, eu tava sem forças, eu tava muito deprimida, tava sem brilho, sem vontade de fazer as coisas, de trabalhar, não tava conseguindo dormir, tava sentindo muita dor no corpo, eu tenho fibromialgia e tava muito atacada, muita dor muscular, dor nas articulações, muita dor no estômago, dor de cabeça, tava muito bruxismo, então muita dor na face, eu não tava conseguindo conversar, não conseguia fazer movimentos, eu não conseguia fazer isso aqui que eu tô fazendo agora. E aí, por acaso, e graças a Deus, eu cheguei aqui e a gente começou a fazer uma série de tratamentos, de procedimentos, né? Que eu já não vou lembrar o nome, depois a gente passa o nome para vocês. Mas fato é que eu não tô sentindo dor no corpo, eu não tô sentindo dor nas articulações, não tô sentindo dor muscular, não estou sentindo dor na face, eu consigo fazer todos os movimentos e o mais importante, eu tenho vontade de fazer as coisas. Eu tenho acordado bem disposta, tenho sentido apetite, tenho trabalhado com disposição, eu tenho sentido prazer em fazer as coisas, tenho sentido prazer em acordar de manhã, tenho me sentido mais leve, mais serena, mais plena. Que bom. E eu sou muito grata a Deus por ter chegado aqui, por ter te iluminado, para você ter entendido quais eram as minhas necessidades e a gente ter evoluído. Eu entendo que a gente é muito pequeno, que a gente ainda precisa seguir algumas coisas, mas sou grata por tudo, por a gente ter chegado até aqui e eu tá me sentindo bem disposta. Hoje tomei até um susto, né? Porque floresceu, assim. Né? Voltou. Desabrochou, né? Voltou a luz. Eu tô sorrindo, gente. Eu não tava. Não ria mais, né? Não tinha essa vontade, não tinha essa vontade de rir, eu não sei explicar. Então, nós fizemos a craniopuntura, né? Estamos fazendo aqui, tá até agulhada. Fizemos a auriculoterapia, onde a gente estimula, né? Essa apatia toda vai saindo, porque a gente faz um tratamento neurofisiológico, né? Faço uma mistura ainda desses protocolos aqui da aurícula e a gente consegue esse resultado. Realinhamos a coluna, né? A parte cervical estava muito debilitada. Não mexi o pescoço, né? Lembra? Nossa, aqui, não conseguia fazer isso aqui. Chegou igual um robô aqui, né? E não abria a boca há quanto tempo? Nossa, um tempão. Só de conversar eu sentia dor, de conversar que a gente mexia aqui, né? Então, hoje é a terceira sessão. Né? Terceira. Muito bom, né? Nossa, me sinto ótima. Muito bom. Vamos continuar e a gente vai passando o relatório aí, o povo quer saber, né? Muito bom, estou muito feliz, que Deus te abençoe, que cada dia você vai melhorar e vai poder abençoar outras pessoas, né? Amém. Na sua alegria que sempre teve, que estava aí escondidinha, que agora está voltando. Amém? Amém. Vai voltar com... Me aguardem.